Fiz sair aqui pra ver. Good evening! Eu sou o professor Vlad. Professor Vlad. Ou você pode me chamar de Supreme Master Lord of Knowledge. Mestre Supremo, Senhor do Conhecimento. Vamos lá começar nossa aula de English class. Vamos às rules. The rules. Rules. Fucking my... Fucking talita. Rule number one. Faltar. You cannot faltar. If you faltar, Wait a second. Fuck this. A little hair. Number one, two, three, four, five rules. Number one rule, se você faltar, you'll be impaled, será empalado. Number two, se tirar nota menor que 9, you'll be impaled, será empalado. Eu só permito 9 porque eu gosto de 9, I like 9. Rule number three, colou na prova, colou, mano, you'll be impaled. You sleep in the class, you'll be impaled. If you talk and atrapalhar outros alunos a conversar, you'll be empalado. Entendeu? Se não der like nesse vídeo agora e comentar, you'll be impaled twice. Two times. Empalado aí duas vezes. E é isso aí. Vamos a entender as rules. Do you understand the rules? I hope you understand. Porque eu estou sem estaca hoje. And I don't want to impel on this. Class! Primeira aula hoje, a gente vai aprender a palavra mais importante do inglês. The most important word in the English word is... Fuck! Por que fuck? Fuck é uma palavra que você usa em todo momento. Você está feliz, fala fuck, fuck yes. Você está triste, fala fuck. Você está nervoso, você fala fuck. Você quer xingar alguém, ofender, fala fuck you. Você quer falar com uma pessoa incrível, impressionante, fala you are fucking awesome. Você é fucking impressionante, você é muito fuck. É a palavra universal, usada em every time, all the time, everywhere. Fuck is the universal word. Let's learn how to use it. Nosso primeiro exemplo. Our first example. Fuck! Isso não tava no script. Okay, I just broke my glass. I will clean this after this video. Fuck. That was not the first example. The first example is fuck. Fuck family and friendly. Our first example. Second example. It will be explained soon. Fuck YouTube. Fuck family and friendly and fuck YouTube. Let's learn why this expression has been used. Because you cannot use fuck in this video or it will not be shared or monetized. So that's why I'm asking you. Estou pedindo para vocês para dar share nesse vídeo, like and comment. Porque o fucking, YouTube tem o fucking. Temos o fucking. Você põe o ENG, né? Quer dizer que fucking YouTube não vai compartilhar. Porque a gente usa fucking and fuck. Temos que saber a diferença de quando usar esses momentos.
palavra fucking é uma das palavras mais difíceis de traduzir também. Porque ela se aplica a várias situações. Então, um verbo, fucking, algo que está fodendo, algo que acontece, uma constante. Então, temos aqui a palavra fuck, a palavra você está feliz, você está fudido, você acabou de derrubar um copo, né, um fucking glass. Você pode usar a palavra fuck o tempo todo, é muito importante essa palavra. My fucking... Minha letra é muito fucking feia. Se você reclamar da minha letra, you will be impaled. Impaled, lembra do impaled. Será empalado, né? Não pode reclamar da minha letra. Exemplo número 2. Vamos lá. Que foi? Tem uma pergunta? Ele tem uma pergunta. Qual a sua pergunta? Cala a boca, Liza! Ô, pessoal, que fala aquela música lá que é assim, ó? Moleque Johnson!